Olá, amigos, tudo bem com vocês? Vamos então a mais um vídeo aqui para o canal, mais uma vez de Power BI. E a ideia hoje é fazer um gráfico semelhante a este, onde que eu possa destacar com uma cor vermelha os valores, o menor valor, e com uma cor verde, o maior valor. E, logicamente, isso respeitando qualquer filtro que eu possa colocar aqui, né, para poder fazer a comparação e destacar os valores. Então vamos lá. Primeira coisa que eu preciso aqui então é ter pelo menos um modelo de dados, sendo a minha tabela calendário e a minha tabela fato, tá? Aqui é um modelo bem simples. E vamos começar uma nova aba aqui. Só vou renomear essa aqui para destacar. Pronto, deu sei o que quer. E vamos lá. Primeiro passo então, vou colocar aqui um gráfico de colunas. Colunas simples. É, vou adicionar os meus dados. Aqui no eixo X, eu vou usar uma medida de faturamento. Se você não sabe como calcular o faturamento, tá? É porque que ele não entrou ali. Faturamento. Ah, não, ele está pegando uma tabela, desculpa, está aqui. Aqui ele não está entrando, que louco. Vamos puxar aqui então. Tem uns bugs novos aqui que não estão legais. Então, está aqui meu faturamento. A medida do faturamento nada mais é do que uma soma da minha coluna total de vendas. Se você não conhece esses conceitos básicos aqui ainda, recomendo que você faça o nosso mini curso que tem aqui no canal, que ele é gratuito, tem 3 horas de duração e tem certificado ao final do mesmo. Tá? Para o eixo. Opa, isso aqui vai no meu eixo X. Por que que ele está para cá? Não estava certo. Deixa eu dar um Ctrl Z. No eixo X, por isso que ele não deixou colocar, tá? Eu vou pegar aqui da minha tabela calendário. Se você não sabe criar uma tabela calendário, também tem um vídeo aqui no canal que eu mostro 5 formas de criar a tabela calendário. E eu vou pôr o nome do mês. Pronto. Então ele colocou aqui, não vou perder muito tempo com formatação, tá? Só vou aqui adicionar os rótulos de dados para a gente ter os valores ali, mas é uma tabelinha bem simples, onde eu vou ter aqui os valores mês a mês. Vou adicionar aqui em cima um filtro, tá? Uma segmentação de dados. Vou pegar da minha tabela de vendas por produto. Pronto. Tá. Vamos puxar isso aqui um pouco mais para baixo. Eu poderia mexer aqui na segmentação, mas eu não vou alterar ela, tá? Vou deixar somente desta forma. Beleza. Então aqui ele já está alternando. Só que eu gostaria de destacar, por exemplo, eu estou vendo que fevereiro aqui é o menor faturamento e junho é o maior. Como que eu faço para destacar o maior e o menor? Para isso, eu vou precisar de duas funções: a função maxx e a função minx. Vamos dar uma olhadinha o que que fazem essas funções? Então vamos lá. Função Max Power BI. Ele, logicamente, vai me trazer como primeiro aqui da própria Microsoft, falando sobre essa função. Está aqui, tá? No próprio Learning aqui da Microsoft, ele já me traz isso. Vou deixar o link na descrição, tá? Então, ela retorna o valor mais alto resultante da avaliação de uma expressão em cada linha da tabela, que é justamente isso que ele vai fazer para mim. Tanto que ele me pede, ó, uma tabela e qual a expressão que eu quero, tá? E vou precisar também da minx, que vai fazer justamente ao contrário. Então eu quero, por exemplo, que o meu max ele traga uma cor e o min uma outra cor. Para isto, nós vamos criar aqui uma medida. Então eu vou criar aqui o botão direito. Eu já tenho uma tabela de medidas. Também ensino no mini curso. Nova medida. Tá. Eu vou chamar essa medida de Colors. Pronto. O nome aqui é diferente. Igual. Primeira coisa que eu tenho que fazer então é verificar na minha calendário qual é o faturamento através do mês mais alto, tá? Como eu também meu nome do mês ele é baseado no mês, eu vou chamar as duas funções aqui. Então eu vou pegar aqui, ó, vou chamar a função max
Eu der um ESC aqui, ó, ele já me diz o que ela faz e me diz qual é o processo. Então, qual que é a tabela que eu quero? Eu quero a minha tabela calendário. Só tem um detalhe. Eu quero que ele ignore qualquer filtro existente até o momento. Então, para isso, eu uso a função all, que vai pegar todos os dados. Dentro de all, o que que eu quero? Eu quero pegar da minha calendário nome do mês. Vírgula. Aí ele pede para mim, ó, tô no all, tá? Observem que eu ainda quero saber dentro do nome do mês, eu também quero da minha calendário os meses. Pronto. Então eu quero pegar e ignorar o filtro de tudo que existe em relação a essas duas colunas. Nisso aqui eu defini a minha tabela. Então, qual que é a minha tabela? É a calendário inteira? Não. É apenas as colunas nome do mês e mês. Porque eu poderia estar usando o nome do mês aqui, poderia estar usando o número do mês. Então, eu já vou deixar uma função pronta para as duas coisas. Vírgula. E aí, voltamos à função maxex, quando ele pede uma expressão. Como eu já fiz a minha medida de faturamento, ao pressionar aqui o colchete, ele só vai listar todas as medidas que eu tenho. Como eu tenho vários aqui, eu uso esse exemplo para muitas aulas, eu tenho que só cuidar qual que eu vou pegar. Fechei parênteses e fiz. Detalhe, aqui eu esqueci de um detalhe. Eu vou ter que criar uma variável para isso. Então, eu uso um var e eu vou usar, então, ó, VLR, tá, que é o valor, max. Essa vai ser o nome da minha variável. E vou pressionar o igual. Ali. Shift Enter para quebrar, tá? Tab para vir um pouquinho mais para cá. Var VLR mix igual. E praticamente a mesma coisa, ó. Minx all calendário nome do mês, vírgula. Calendário mês, vírgula, volto para a função min, faturamento. Fechei parênteses. Desta forma, eu só vou diminuir um pouco aqui, tá? Porque daí ele vai ficar numa linha só. Desta forma, eu fechei o que aqui? As duas principais variáveis. Shift Enter, Shift Enter. Vou criar uma próxima variável, que vai ser o quê? VLR resultado. Aqui eu vou usar uma função, podia usar um if, mas eu vou usar um switch. O que que a função switch faz? Retorna as diferentes dependendo do valor da expressão. Bom, primeira coisa, shift, eu preciso verificar se o true, ou seja, se eu tenho valores verdadeiros. E agora eu vou dar as condições que eu quero. Eu quero que, quando o faturamento for igual ao resultado do VLR max, ele retorne para mim 1, vírgula. Quando o faturamento for igual ao VLR mix, que é o min, né? Podia ter ali. Eu quero que ele retorne para mim o zero. Fecho parênteses. Veja bem, criei as variáveis para valor máximo, para valor mínimo, dentro dessas colunas apenas. Criei uma variável que ele vai verificar para mim quando for o máximo e vai pôr o número 1, quando for o mínimo vai pôr o número 0. Porém, isso aqui ainda não faz retornar nada. Então, eu preciso agora aplicar um return e chamar a variável, que vai ser a minha variável resultado. Não tem erro nenhum, pressionamos enter, né? Beleza. Está aqui o colors. Tá, mas o que que o colors faz?
Nada. Agora é que eu vou aplicar ele aqui no gráfico. Como? Eu vou clicar aqui, ó, para entrar no painel de formatação, ou aqui, se não tiver aparecendo, você pode vir em exibição e ligar aqui o formato, ó, tá? Vou descer até onde ele tem ali colunas. E tá aqui, ó, cor. Aqui eu poderia definir as cores das minhas colunas. E aqui eu tenho o botão de formatação condicional. Vou clicar sobre ele. E aqui eu vou ter que escolher primeiro que estilo. Através do valor do campo. Eu tenho gradientes, eu tenho regras, eu tenho o valor do campo. O campo tem que se basear numa medida. A medida que eu quero é a medida colors. Opa! Valor do campo não, desculpa. Eu que. Regras, pronto. Eu que confundi. Colors. Aqui ele vai ter. Bom, primeiro de tudo, aqui eu vou falar que se o valor for igual a zero em número, o zero traz para mim o valor mínimo. Então eu quero que ele coloque uma cor. Vou puxar esse vermelho que não é um vermelho 100%. Bom, vou puxar esse aqui que é um pouquinho mais forte. Pronto. Adiciono uma nova regra, que se ele for igual a 1 em número, o verde não aparece na paleta aqui, eu vou em mais cores e vou puxar ali uma cor verde. Tá ótimo. Pressionei OK e ele já colocou para mim. Ele já identificou. Então a medida ela está para ser utilizada na formatação condicional. E aí basta que eu selecione aqui e ele faz a mudança automaticamente. Bacana? Isso é ótimo para vocês destacarem valores dentro dos gráficos de vocês. Beleza, gente? Por essa aula é isto. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com mais pessoas que possam precisar dessa dica. Siga o nosso canal e com alguma frequência, sempre teremos novidades. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.